Muito bom dia, amigos. Aqui é o tio Dalton falando novamente. Você aceita um chazinho? Vamos servir um chazinho aqui para nós. É gostoso e só faz bem. Fitoterapia, fitoenergética, tudo que vem das plantas usado com sabedoria é muito bom, né? Mas hoje nós vamos ter uma conversinha diferente sobre dicas. Eu sou o Dalton, do consciencial.org, e hoje é 1º de julho de 2015, e eu quero conversar e dar umas dicas a quem faz algum trabalho espiritualista. Então, se você é um ativista, essas dicas vão focar mais aqueles que trabalham de uma forma mais independente, mas ela, de certa forma, indiretamente, vai servir para aqueles que frequentam um grupo, que seguem um grupo, que seguem alguma coisa, que estudam alguma coisa. Eu, quando pensei em intuir essas dicas, que são muito simples, nada mirabolante não, eu pensei em pessoas como eu e Andréia, que trabalham de uma forma simples, modesta e independente, e tantos outros valorosos e anônimos que não existem por aí. Muitas vezes a gente que tem um trabalho mais simples e menor acaba aparecendo mais do que outros que têm tão mais qualidade do que a gente ou do que outras pessoas e são tão discretos e tão anônimos. Então eu penso muito nisso, né? E aí eu desenvolvi essas dicas que estão aqui. A primeira coisa é que a pessoa ela não precisa se preocupar com a audiência. Então você tem que focar no trabalho. Você se preocupar com aparecer, com tantos page views no site ou na internet, isso é irrelevante. A questão é que você tem um nicho vibracional, você tem um foco consciencial, você vai ressonar, vai despertar o afim pela lei de semelhantes com outras pessoas. Essas pessoas, elas vão simpatizar com o seu trabalho naturalmente, e o nicho pode ser menor, então não importa se são muitas pessoas, se é 1 milhão de pessoas ou se são 10 pessoas, o que importa é que você deve fazer o seu papel e ajudar de forma relevante essas pessoas. O seu trabalho espiritual, antes de tudo, é uma ajuda a si mesmo. Ele vai trabalhar, antes de tudo, a sua própria evolução pessoal, a sua própria reforma íntima, reforma interior, reforma intraconsciencial. Então, você se preocupar com audiência é jogar energia fora, jogar o tempo fora. Trabalhe com autenticidade, com naturalidade e deixe a coisa fluir. E claro, estude muito e invista muito. E não se preocupe, segunda dica, com a imagem. Você vai focar o quê? Na ética. Tem gente que preocupa demais com a imagem. Aí faz uma pose aqui na frente do vídeo, aí você vai descobrir que fora do vídeo a pessoa é outra. Então, se você é uma pessoa bem-humorada, irreverente, brincalhona, como eu sou, ainda vou mostrar mais essa irreverência minha, esse meu jeito quase sacana de ser, de brincar, de me manifestar, sem preocupar muito com formalidades. Eu sou muito informal, muito coloquial, e ser espontâneo, ser natural, até porque o trabalho flui mais e melhor, e você não gasta um quanto de energia muito grande se mascarando. É evidente que isso tem um limite, a gente não escapa do processo do ego,
E nós temos nossa máscara social, sim, ela é de vital importância para a sobrevivência. Mas quando a gente vai para um trabalho espiritual, a gente tem que tentar minimizar isso. A pessoa que é preocupada com a imagem, ela, às vezes ela não percebe, ela acaba tendo duas caras, duas formas, duas posturas e às vezes muito contraditórias. E isso gasta muita energia, faz a pessoa sofrer muito intimamente. A terceira dica, então, é não se preocupe com comparações com trabalho alheio. Cada um é único. Então você tem aquela característica, aquela digital consciencial. Uma digital, ela não se repete jamais. Então você tem o seu nível vibratório fundamental da sua consciência, ou se quiser dizer, da sua alma. Então não importa, você vai atrair os afins. A questão é, claro, que você tem que aparecer no mercado, né? Tem que mostrar o rosto, tem que mostrar o trabalho. Você não pode colocar a luz debaixo da cama. E a outra, muito importante também, não tenha medo de críticas. Críticas são um excelente sinal de resultado do seu trabalho, porque ela está despertando uma afinidade também. As pessoas que te criticam, elas possuem muito mais afinidade com o seu trabalho do que você pode imaginar, do que elas podem imaginar. Existem duas formas da gente afinizar com alguma coisa. De uma forma positiva, tá? Com elogio, com simpatia, com empatia, ou de uma forma negativa, às vezes com raiva, às vezes com crítica negativa, destrutiva. Então a pessoa que está criticando o seu trabalho, ela está te ajudando, ela está divulgando, ela está propagando e ela também está despertando em você, está motivando em você o processo do questionamento. Aí você passa a questionar também o seu trabalho e você tem a oportunidade de melhorar a qualidade dele. Não, será que essa crítica tem algum fundamento? Vamos analisar aqui. Se você tiver um processo de autoconhecimento mais profundo, as críticas vão ser extremamente benéficas. Quanto mais críticas, melhor. E a última aqui, que hoje vou ser rápido, não tenha medo de fazer a devida divulgação e marketing. Então, como é que você vai... se você tem uma luz muito intensa, vai guardar ali embaixo da cama? Então, você tem que mostrar o seu serviço, colocar ele na internet, no site, no blog, no YouTube, no Facebook, e não ter constrangimento, não ter vergonha disso. É o que eu falei. Quem tem crítica, às vezes, ele não vai olhar nem a qualidade do seu trabalho. Às vezes, você tem 99% de qualidade, a pessoa ali que é negativa demais, ela tem um processo negativo muito forte, que é com ela mesma, coisa dela, ela vai ver, só vai focar em 1%. O obsessor faz isso. Você tem 99% de qualidade no seu trabalho, uma hipótese. O obsessor, ele vai focar no 1%. Então, não se constranja, não se abata por isso. É claro que quando determinado grupo, uma quantidade de pessoas emana dados energéticos negativos para alguém, e essa pessoa é um sensitivo, ela percebe, ela pode se abater, ela pode até ficar doente, ficar triste. Mas não é coisa que dure mais de um dia, e quando você tem as suas orações, os seus amparadores, o seu próprio trabalho energético ou o duplo energético da sua casa, o seu escritório, vão te defender espontaneamente. Mas você tem que fazer trabalhos de energia, práticas bioenergéticas todos os dias. As orações somente não bastam. Fique ligado, isso é muito importante. Então, eu deixo aqui essas 5 dicas muito simples. Acredito que também não seja muita novidade para você. Fique com o meu abraço. Eu sou o Dalton Campos Roque, do consciencial.org.